amigos. Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos começando agora o nosso programa Encontro com Jesus. São 5 minutos de mergulho no coração do Cristo para que tenhamos a cada dia mais saúde, mais energia e mais amor. Eu convido você hoje a inspirar-se na fala da questão 913 do Livro dos Espíritos. Kardec aqui faz a seguinte questão, propõe o seguinte pensamento aos espíritos. Dentre os vícios, qual que se pode considerar radical? E eles respondem, temo-lo dito muitas vezes, é o egoísmo, dele deriva todo o mal. Quem se quiser aproximar da perfeição moral já nesta vida, deve eliminar do seu coração todo o sentimento de egoísmo, porque o egoísmo é incompatível com a justiça, o amor e a caridade. Ele neutraliza todas as qualidades. Todas as vezes que o nosso desejo ou que o nosso interesse pessoal conflitar com o que é justo, ético, bom, nós precisamos rogar forças aos benfeitores para sabermos abdicar de tudo que fere a lei de amor e justiça do Criador. Jesus mesmo nos orientou, buscai primeiramente o reino dos céus e sua justiça, e tudo se vos será dado de acréscimo, ondas de amor, de prosperidade e paz, então virão iluminar as nossas vidas, abençoar a sua existência. Neste momento, inspire fundo, retenha o ar por alguns instantes e, ao relaxar, sinta-se andando com Jesus em um belo caminho, um caminho pleno de flores. O sol brilha, um aroma natural envolve você e você percebe idosos caminhando, alguns sentados em cadeiras ao longo do caminho. Percebe pessoas doentes, crianças saudáveis brincando, animais e crianças também, trazendo marcas de doenças no seu corpo físico. Todos abençoe com seu amor. Deseje que estes irmãos tenham paz, saúde. Faça agora brotar em seu coração a compaixão por toda a humanidade. Neste momento nós oramos por todos os doentes, os que estejam sentindo dores físicas, morais, por aqueles que sofrem a partida de seus amores para a pátria espiritual, aqueles que não têm o pão, aqueles que estão desempregados, que todos em nome de Deus recebam as bênçãos de amor e a renovação de suas vidas para prosperidade, saúde e paz. Graças a Deus.